Então tá, vamos começar. Eu queria abrir os trabalhos hoje, mais uma palestra técnica aqui do CISLE, agradecendo a palestra e o apoio do Douglas, que vou ler a apresentação dele aqui. Ele é desenvolvedor web, PHP e Java, analista Linux, né, e tem experiência de 8 anos no desenvolvimento de aplicações corporativas. E possui várias certificações aí, Zend, LPI, SAN, e vai compartilhar um pouco com a gente aí segurança para PHP 5. A gente está, dentro do Comitê de Implementação de Software Livre, investindo nesse momento no levantamento do que a gente está fazendo em torno de software livre. A gente publicou no www.softwarelivre.gov.br um balanço das ações de software livre, um balanço da implementação de software livre dentro do governo. E a gente vê nesse balanço muitos órgãos que tiveram muita coisa, fizeram muita coisa, ter uma grande evolução, e muitos órgãos que ainda não conseguiram, digamos, se estabelecer um nível adequado de migração. E um dos espaços que a gente vê com grande necessidade de evolução são nas aplicações web, são nas aplicações tanto de dentro, internas, ao funcionamento de cada ministério, de cada órgão, quanto as aplicações disponíveis para a sociedade. E a gente, dentro do espírito do comitê, a gente vem tentando fazer essas palestras técnicas, e aí até Douglas, mais importante que é que essa palestra está sendo transmitida pela internet e tem tido, as palestras técnicas têm tido entre 100 e 200 pessoas assistindo sempre online as palestras. A gente vai dar esse número aí no meio da transmissão. A gente costuma dar esse número para a pessoa ter ideia de quantas pessoas estão conectadas, tá? Então a gente entende que dentro da parte de desenvolvimento de aplicações, o PHP tem um grande caminho, um grande potencial dentro da implantação de software livre dentro do governo. A gente vê muitos órgãos trabalhando muito com PHP, inclusive aqui o SERPRO é um dos que está aquém nesse sentido. A gente poderia ter muito. A gente hoje está em torno só de 7% das aplicações que o SERPRO desenvolve estão em Java, estão em PHP, desculpa. Só 7% estão em PHP, a maior parte está em Java. Mas, de qualquer maneira, a gente vê que tem um potencial de crescimento interno muito grande, e olhando esse mapa que a gente fez do governo federal, a gente vê que os órgãos que estão com mais avançados em termos de desenvolvimento de aplicações com software livre são os que estão utilizando PHP. Então, agradeço a todo mundo que está assistindo aí, estamos à disposição dentro do Comitê de Implementação de Software Livre, para ações aí que sejam necessárias ou acompanhamento de ações de software livre. E ressaltando, lembrando todos que a gente continua com a agenda aberta de eventos, de reunião, tem uma reunião do CISLE com indicativo para o dia 19 de maio, né, 19 de maio indicativo, não está confirmado ainda. A gente tem a agenda ainda aberta para os cursos de abril, né, de maio, aliás, de maio. E a gente já tem, vocês podem acompanhar no www.softwarelivre.gov.br toda a nossa agenda de eventos, que tem mais palestra técnica prevista, tem mais curso previsto para os próximos meses, então vocês podem consultar lá. Então agradeço a todo mundo que está assistindo aí, em especial o Douglas aí, que vai compartilhar com a gente aí o conhecimento dele, que é o melhor espírito aí do Software Livre. Então, com a palavra aí, Douglas. Obrigado. Bom, boa tarde a todos. Meu nome é Douglas e vou apresentar a palestra para vocês, Segurança Web com PHP 5. Boa tarde, então. A gente está apresentando a palestra Segurança Web com PHP 5. Meu nome é Douglas, sou certificado no Zend e espero que vocês aproveitem essa palestra. Os objetivos que eu quero chegar nessa palestra são disseminar boas práticas para o desenvolvimento de código seguro. Então, eu vou procurar colocar algumas boas práticas de desenvolvimento, tanto de código PHP quanto código seguro.
Acho interessante, a gente está sempre aprendendo novas práticas de segurança e colocando em práticas no dia a dia. Com o tempo, a gente vai melhorando e deixando o código mais eficiente e mais seguro. Exemplificar como são feitos ataques e suas respectivas prevenções. Além de colocar as prevenções, que com certeza são a parte mais importante, eu procurei nessa palestra identificar como são feitos os ataques, os principais ataques referentes à segurança de web, com o objetivo de vocês mesmos poderem fazer testes em suas próprias aplicações. E dessa forma está descobrindo se sua aplicação está vulnerável ou não. Outro objetivo é conscientizar sobre a responsabilidade da segurança no desenvolvimento de uma aplicação. O objetivo aí é a gente estar consciente de que toda aplicação que a gente está desenvolvendo, é importante que a gente tenha em mente a parte de segurança. Muitas vezes a gente acaba esquecendo essa parte e vai tocando o sistema, né? Mas é importante, né, a gente estar protegendo o máximo possível a nossa aplicação. Muitas vezes a gente está trabalhando com dados sigilosos, dados de empresas, né, que podem ficar vulneráveis na aplicação. Outro objetivo é abordar os tópicos de segurança, que são temas do exame da certificação da Zend. Então, procurei agrupar todos os tópicos que estão no exame de certificação, né? Então, os tópicos que a gente vai apresentar são: introdução à segurança, conceitos e boas práticas, que é o filtro de input e o escape de output, os ataques de injeção, injection attacks, o mais conhecido aí de vocês com certeza deve ser o SQL injection, né? Eu coloquei alguns outros ataques de injeções que são menos conhecidos, mas importantes também, que é o XSS, que é o cross-site scripting, SQL Injection, Command Injection e Remote Code Injection. E outro ataque, que é o XSRF, que é conhecido como Cross-Site Request Forgeries. Esse é um tipo de ataque que forja requisições sem o usuário saber que ele está fazendo essa requisição. A gente vai ver mais detalhadamente. A parte de segurança na sessão, os dois principais ataques de sessão são Session Fixation e Session Hijacking. E finalizando ali, algumas configurações de segurança que a gente tem, que a gente pode manipular no PHPMI para melhorar o ambiente, a segurança do ambiente. E a parte de segurança quando a gente trabalha com aplicações PHP em shared hosting, que é host compartilhado, quando a gente tem diversas aplicações rodando no nosso servidor com usuários diferentes. Então, nesse ambiente, a gente tem que levar mais até um pouco a segurança do host, né? Então, introdução à segurança, como eu falei sobre a responsabilidade, né? Que a gente está sempre tratando com dados sigilosos dos sistemas. Então, é responsabilidade do desenvolvedor está protegendo o sistema, né? Os princípios de um desenvolvimento seguro para aplicações web. Os principais princípios de segurança que eu vejo para a web são duas coisas bem simples que resolvem a maioria dos problemas. Que é o quê? É o filtro de input, a validação dos dados do usuário ou de qualquer outro meio, qualquer outra aplicação externa. Esses dados têm que ser tratados e validados antes de você usar a sua aplicação. E o outro princípio muito importante é o escape, né? Você tratar toda a saída da sua aplicação que vai ser enviada para um outro meio de acesso, que pode ser um navegador ou pode ser um banco de dados.
devido ao navegador estar interpretando códigos que, que são recebidos pela aplicação PHP, é importante que a gente segure se esses códigos não vão trazer nenhum malefício para o usuário, né? Outra introdução. Você pode confiar nos dados que estão sendo processados? Quais são os dados confiáveis? Todos os dados que são provindos de input de usuário ou de web service de alguma outra aplicação, a gente tem que sempre tratar esses dados da aplicação como se eles não, como se são dados não confiáveis. Então, dessa forma, a gente tem que estar sempre validando o máximo possível. E quais dados que a gente pode confiar? Dados confiáveis geralmente são dados que você tem na sua sessão, que é o nosso underline session, né? Você pode confiar nesses dados, porque esses dados foram criados a partir da sua própria aplicação e já foi feito um filtro, um tratamento para inserir esses dados dentro da sessão. Então, a sessão é um dado que é considerado confiável. Como a maioria dos ataques podem ser evitados? É isso que a gente está falando, né? A maioria dos ataques pode ser evitados através da validação de input e do tratamento de saída. No final, né, tem em mente a importância de desenvolver uma aplicação segura. Às vezes, o que eu vejo muito é que, principalmente, o desenvolvedor tem um problema assim, com prazo, né? O prazo é sempre curto na maioria dos projetos. Aí o pessoal acaba esquecendo um pouco da parte de segurança que envolve assim, um trabalho adicional, né? Em vários aspectos, em vários momentos da aplicação. Então, não é mesmo. É legal a gente ter um prazo maior para estar incluindo a parte de segurança na nossa aplicação. Então, sempre ter em mente isso, desde o começo, saber que a gente vai ter trabalho mais para tratar a parte de segurança. Filtrando input. Aqui eu vou colocar um exemplo de um formulário, né, e procurar mostrar uma boa prática de como que a gente pode fazer o tratamento de input do usuário. Então, nessa primeira tela aí, coloquei um formulário simples, um formulário de login, que tem a parte de. Tem três campos, né? Usuário, senha e um combo empresa. E um botão enviar. O que a gente vai estar fazendo para validar, um exemplo de validação e boa prática para estar tratando esse formulário. Antes de mais nada, qualquer trabalho que a gente for fazer, qualquer coisa, formulário, qualquer código PHP, sempre procura fazer um planejamento antes, colocar no papel quais são as etapas, o que vai ser validado, para a gente evitar retrabalho depois, né? Então, como se estivesse escrevendo ali, o que, que eu quero validar nesse formulário? O usuário deve ter caracteres alfabéticos, assim tem que ser caracteres alfanuméricos, e o campo empresa tem que estar entre esses três valores permitidos, nacional, internacional ou filial, né? O que é importante fazer a validação? No cliente, JavaScript ou no lado do servidor? Qual desses é mais importante? Com certeza, a validação no lado do servidor. A validação do cliente no JavaScript não é obrigatória. É até interessante para fins de usabilidade. Para você não ficar tendo que tratar tudo no servidor, mas um usuário mal intencionado pode pegar o formulário, remover os códigos JavaScript que fazem a validação no cliente e enviar para o seu servidor da forma que ele quiser. Se você não tiver a validação no servidor, sua aplicação está vulnerável. Então é importante que a validação seja sempre no servidor, e caso queira melhorar a usabilidade, no lado do cliente. Validando no lado do servidor, eu vou estar validando aí os três campos que a gente tem no formulário. Comecei o código declarando uma array clean.
que seria essa reclama? Conforme eu vou fazendo a validação e os dados forem sendo validados, eu vou acrescentando as informações do formulário dentro do array clean, né? Então, vamos lá. Primeiro eu verifico se o usuário tem são caracteres alfabéticos, verifico se a senha são caracteres alfanuméricos, sempre verificando pelo learnary post, né? Não request, porque o request ele pega sempre o get ou post. Então, estou especificando que eu quero que realmente os dados venham via post, né? E se todos tiver validado, a gente vai ter os dados validados dentro do array clean. Dessa forma, se em qualquer outro ponto da aplicação, quando eu estiver me referindo ao array clean, eu sei que a informação que está ali é uma informação segura, é uma informação que já foi validada e eu posso usar ela tranquilamente na minha aplicação. E outro lance interessante com a utilização desse array clean é que eu posso separar a parte de validação da parte de tratamento de erros. Então, primeiro eu faço lá a parte de validação e depois eu faço a parte de validação de erro. Se o campo não existir dentro do meu array clean, quer dizer que o campo ele não está válido conforme a aplicação espera. Dessa forma eu gero um erro e retorno para o usuário novamente. Isso é um exemplo de validação, de input, segurança, mostrando uma boa prática de tratamento de erro. Agora, o próximo passo é escapando ao output. Qual a importância de se escapar ao output? Toda informação que sai da aplicação, ou ela vai para o navegador, ou ela vai para um banco de dados, para um arquivo, ou qualquer outro tipo de saída, né? A gente tem muitas saídas, né? De navegador, banco de dados, mobile. Então a importância é que a gente trate a informação de acordo com cada forma de saída. Se vai para o navegador, a gente tem que tratar de uma forma. Se vai para o banco de dados, a gente tem que tratar de outra. Por quê? Porque esses meios vão interpretar as informações da nossa aplicação e vão trazer alguma informação para o usuário. Escapar output deve fazer parte do filtro de input. O que eu quero dizer aí? Geralmente, quando a informação vem do usuário, por exemplo, se ele preencheu um código JavaScript, um formulário, na hora que eu estou obtendo essa informação por input, qual que é a boa prática que eu quero mostrar aí? Em vez da gente tratar essa informação e armazenar ela tratada, a gente vai validar se aquela informação é válida e vai gravar aquela informação da forma como ela veio do usuário. Somente quando a gente for exibir aquela informação para algum meio de saída, aí a gente faz o tratamento dela, o escape. Então o output deve ser feito de acordo com o destino. No browser, né, no navegadores, toda vez que alguma mensagem, a gente quer exibir essa mensagem para o usuário, ou a gente tem essas duas funções do PHP, que é o HTML Entities e o HTML Special Chars. A gente sempre sugere usar o HTML Entities, né? Então, por exemplo, tem uma variável no message que tem um código HTML ali dentro daquela variável. Quando a gente for exibir essa informação no navegador, se a gente não fizer o tratamento, a gente não vai aparecer daquela forma, bold, né? O navegador vai interpretar aquele código e vai exibir interpretado. Então, sugere tem que, for tratar a saída, usar a função HTML entities, né? Que dessa forma ele vai fazer a conversão de todo o caractere HTML para o seu correspondente de forma que ela seja impresso da maneira como ela realmente é, não interpretada. Então, qualquer dúvida, pode perguntar.
isso a gente viu um escape para o navegador. Agora tem a parte de escape de output, quando a gente vai tratar com um banco de dados. Então, toda a informação que a gente recebe do usuário e que a gente vai usar para fazer consultas no banco de dados, é importante que a gente trate essa informação para que a gente não tenha risco de correr ataques que nem um SQL injection. Então, o PHP fornece uma série de funções para cada driver de acordo com o banco de dados, que são as funções escape string. Então, para MySQL tem o MySQL view escape string, tem o para Postgres tem o PG escape string. E a gente usando essas funções, a gente vai estar tratando as variáveis que a gente vai usar na nossa query que a gente vai enviar para o banco de dados. E dessa forma a gente vai estar protegendo a nossa consulta. A outra forma de estar fazendo segurança é usar no prepared statements. Aqui tem um exemplo, né? Usando o prepared statements, que é uma consulta, né? A gente está fazendo uma consulta no tabela de usuários e a gente passou no era ali, no campo, dois pontos usuários e na senha, dois pontos senha. Na hora que a gente vai executar isso, é um exemplo de PDO, né? Na hora que a gente vai executar essa consulta, a gente chama ali a função execute. E a gente vai referenciar o dois pontos username com a variável que já foi filtrada pelo usuário. E a senha é a mesma coisa. E o prepared statements, quem fica responsável pela validação dessas informações é o próprio banco de dados. Então, quando a gente está usando os statements, prepared statements, a gente pode confiar que os dados vão ser usados de forma segura. A gente não precisa de nenhum tratamento. Tem uma outra forma de usar o prepared statements, que no lugar onde a gente quer colocar o valor do campo, a gente coloca uma interrogação. E da mesma forma, lá na hora do execute, a gente vai colocar o usuário e a senha, que são os dois campos que a consulta está esperando receber. Dessa forma também a gente está deixando a validação da segurança para o banco de dados. É. Mas daqui a pouco a gente vai ver alguns exemplos do SQL Injection, fica mais fácil de entender essa parte. O cross-site scripting, né, é um dos mais conhecidos, um dos ataques mais comuns que a gente tem conhecimento hoje, né. Ele explora a confiança que o usuário tem na aplicação. Então, o usuário está acessando uma aplicação, tem lá um fórum, um guestbook, é a informação que ele está lendo ali, presume que aquela informação é uma informação, ele confia naquela aplicação, é uma informação que não vai trazer nenhum problema de segurança para ele. Só que pode ser que aquela aplicação esteja tratando a saída, então, no exemplo ali, a gente tem um formulário, né? E dentro desse formulário a gente tem um text area, que é onde vai ser imputado algumas informações. Se a gente colocar nesse text area um código JavaScript e enviar para o servidor vai armazenar essa informação e qualquer outro usuário que for acessar a página que mostra essa informação, se a aplicação não fizer corretamente o tratamento de escape e de output, esse código vai ser executado no navegador do usuário e, de acordo com esse código, ele vai estar pegando as informações de cookies do navegador e vai estar redirecionando para um outro site no qual o atacante provavelmente tem acesso. Então, ele pode estar, acho que o mais sigiloso possível aí dos cookies, né? E dentro dos cookies ele tem informação da sessão que a pessoa está logada no site e a pessoa talvez pode até conseguir permissão na sessão do usuário.
Então, para prevenir esse ataque é bem simples, é só a gente, toda saída, toda informação que a gente vai colocar lá na nossa página, a gente vai usar o HTML Entities. Dessa forma, quando a gente usar essa função, o que vai ser exibido na página é exatamente esse código, da forma como ele está, e não vai ser interpretado. Voltando um pouco, parte de SQL Injection. O que é o SQL Injection? É um usuário malicioso que consegue injetar comandos SQL dentro das consultas de sua aplicação. Ele com certeza vai fazer um estudo da sua aplicação, vai lá pegar o código fonte do HTML, vai lá descobrir qual que é o action, onde são feitos a requisição, vai pegar o nome dos campos, que geralmente a gente tem o costume de usar os mesmos nomes dos campos do formulário correspondente aos nomes que a gente tem nas tabelas, na SQL, no Postgres, né? E dessa forma ele vai estudando o código e tentando achar uma maneira de fazer uma injeção de SQL. Então aqui a gente tem um exemplo de um formulário que tem o usuário, a senha e um botão de login. Aí a gente está mostrando um código que estaria vulnerável ao SQL Injection, né? Eu passo um SQL Count os usuários, aí eu passo o valor que veio no formulário post diretamente na consulta. E a senha diretamente do que veio do formulário eu coloco na consulta. Ali eu não estou fazendo tratamento nenhum, nem de escape de string, nem de prepared statements. E esse código com certeza pode ser duelado. Que jeito? Nada escapado. Se aqui embaixo, né, eu tenho uma string ali, administrador e aspas, espaço or 1 igual a 1, espaço menos menos. O que isso vai acontecer? No campo lá do usuário, na minha consulta, vai ficar usuário igual administrador, fecha as aspas, como se ele já tivesse ali passado pelo campo usuário, eu falo or 1 igual a 1, ou seja, vai me retornar true, dependente do que tiver no login, e o traço-traço ali vai colocar tudo que ficou para frente de traço-traço é comentário no SQL. Aí dessa forma, o end, senha e o restante vai ficar como comentário. Então, se a gente passar aquela string para o username, a consulta vai ficar dessa forma. Select as coisas para usuários, o usuário igual a de mim, or 1 igual a 1, traço, traço. Ou seja, essa consulta vai sempre retornar verdadeiro. Dessa forma, a gente só preenchendo a parte de usuário, colocando uma senha qualquer, a gente consegue logar o usuário com a permissão de administrador, sem precisar saber a senha, ou de qualquer outro usuário. Esse é um exemplo de um código que está inseguro. Para prevenir o SQL Injection, usar o escape string ou prepared statements. Command Injection. Né, o Command Injection, todo input que a gente vem do usuário, se a gente for usar esse input para montar algum comando que você precisa executar no servidor, é perigoso. A gente está mexendo com essa informação. Que são os comandos que a gente usa nas funções do PHP, o exec, o system, o pass-through. Esses comandos vão executar um comando no Linux, lá tipo um ls, ou vai executar um arquivo batch, ou um outro comando que você queira. Se você estiver usando os dados de input do usuário para montar esses comandos, a gente tem que passar por um filtro antes de passar esse input para o comando.
O PHP, né, ele sempre sugere que a gente evite a utilização desses comandos, que é o index e o tempestor, porque ele realmente pode trazer sério risco na segurança do servidor. Mas mesmo assim, se você quiser ter necessidade de estar usando algum desses comandos, aí tem essas funções, que é o escape shell cmd e o escape shell arg, que seria mais ou menos como as funções escape do banco de dados. Né? Esses comandos vão filtrar o seu input e fazer com que ele fique de uma certa forma que seja seguro você passar esse input para os comandos do Linux. A gente falou em command injection, né? A gente está inserindo ali códigos dentro de um comando. Outro injection é o remote code injection. Como ele funciona? Muitas vezes a gente usa informação que vem da sua página web para exibir uma próxima página. Por exemplo, quando você divide o seu site em algumas seções. Então, tem a seção de news, tem a seção de fale conosco, tem a parte de home, tem o formulário de contato, e assim por aí vai. Se a gente usa só um script PHP para montar a página de acordo com o link, a gente pode estar sofrendo uma brecha de segurança. Que nem o exemplo do include ali. Eu usei a variável que vem do browser, que chama seção, para incluir um arquivo PHP. Se a gente não tratar essa informação que vem do get lá, variável seção, eu posso estar passando para essa variável, que nem o exemplo que a gente tem ali abaixo, http://www.exemplo.org. Por padrão, o include, além de incluir arquivos do sistema de arquivos do sistema operacional, ele pode incluir arquivos remotos, que estão em outro site. Então você pode fazer, por exemplo, include www.o.com.br. Ele vai conectar lá e vai trazer aquela informação e vai incluir na sua aplicação. Então, se a gente está usando uma variável que vem do usuário para montar o nosso include, é perigoso que alguém passe uma URL de algum site do próprio usuário para que ele inclua código PHP deles na sua aplicação. Esse que é o problema com remote code injection. Então, para prevenir desses ataques, ou você faz um filtro de input que vai checar se a variável que ele passou do navegador contém uma URL externa ou não. Aí você faria a validação. E outra forma de prevenir é... Tem uma diretiva no PHP ini que chama allow URL fopen. Se a gente desabilitar essa diretiva, tudo que for include, fget, ele não vai permitir você incluir um site remoto dentro da sua aplicação PHP. Então, dessas duas formas que a gente pode estar prevenindo. Ou desabilitando a PHP ini, a URL fopen, ou fazendo um filtro de input. Agora eu falo um ataque que é um pouco mais difícil de ser explorado, que é o XSRF, que chama Cross-Site Request Forget. Ele consiste em forjar a requisição do usuário. Que é, né? Ele explora a confiança que a aplicação tem no usuário. O
que vai acontecer? Por exemplo, o usuário está logado num site lá no Internet Bank. E lá no Internet Bank a gente tem um formulário que é usado para fazer uma transferência interbancária. Né? Então a gente tem um formulário de exemplo. Tem o transfer.php, para quem que é a conta que vai ser feita a transferência e o valor da transferência. Se por acaso estou lá no site do Internet Bank e estou acessando alguma outra página que esteja na mesma seção que a minha, alguém pode criar um link em alguma outra página que faça com que o usuário clicando em um link, envie uma requisição para o transfer.php sem que ele saiba, simplesmente clicando no link de algum site que foi feito com esse objetivo em mente, de fazer essa transferência. Então, o que o atacante chega lá? Ele vai lá, analisa o formulário, faz os testes dele, vê como que ele consegue fazer uma única requisição, fazer a transferência para alguma outra conta. Só que para que esse ataque consiga ser efetivado, o usuário vai ter que estar logado no Internet Bank e vai ter que estar acessando em algum outro navegador, vai ter que acessar esse site que tem esse link para fazer a transferência. Então lá no transfer.php que eu verifico se o usuário está logado, faço todo o filtro, faço o filtro de input, faço os filtros corretamente, não tem problema nenhum. Na hora que eu faço o transfer, tudo bem. Ou seja, a aplicação confia que o usuário realmente está querendo fazer aquela transação. Mesmo sendo que o usuário às vezes nem sabe que ele está fazendo essa requisição. Então lá, por exemplo, forjando o GET, geralmente ele nem precisa às vezes clicar no link. Nesse exemplo, ele está colocando a requisição para transferência dentro de um atalho de imagem. Então só de abrir o site, sem precisar clicar em nada, ele já vai fazer essa requisição sem o usuário saber. Além de forjar o GET, também é possível forjar o POST, só de uma maneira mais difícil um pouco. A prevenção que tem que ser feita também na aplicação do lado do desenvolvedor. E como que é feita a prevenção desse ataque? A gente vai gerar um token, que é um identificador único, randômico, e a gente vai fazer um hash MD5 desse token e gravar esse token na sessão. Toda vez que o usuário abrir a página de formulário de fazer a transferência, o valor desse token vai estar no formulário. Então, quando o usuário for fazer a requisição de transferência, ele vai enviar o token junto. No lado do servidor, a gente vai verificar se o token que ele enviou pelo formulário é igual ao token que estava gravado na sessão. Dessa forma, se a requisição vier para uma outra página, não vai ter esse token. Então vai ser uma requisição inválida. Um exemplo, né? Depois que você faz a requisição, o token que vem do formulário, você vai comparar com o token que está na sessão. Session fixation, o objetivo desse ataque é o usuário tentar obter o acesso de sessão de um outro usuário. Então, ali explicam basicamente como funciona a parte de sessão no PHP. Toda vez que a gente executa um servidor um session start, o PHP cria um cookie no navegador com o nome de PHP Session ID, contendo um identificador único que é utilizado para ele navegar pela sessão. Então, toda vez que o usuário for fazer algum acesso na página,
depois que ele criou esse identificador, ele vai estar enviando o identificador da sessão para a aplicação. Dessa forma, a aplicação vai identificar o usuário. Como que funciona o ataque de sessão? Você vai estar... Realmente, quando você não entra diretamente em um site, quando você coloca o endereço no navegador, você pode entrar para o site através de um link de uma outra página. Esse link de outra página, ele já pode estar automaticamente sugerindo um valor para o PHP Session ID. Para o padrão, quando o PHP não estiver usando, quando o PHP permitir esse tipo de método de sessão, todo o acesso do usuário, após clicar esse link, vai usar esse mesmo identificador. E o que o usuário que criou essa página aí pode fazer? Ele pode fazer e entrar na mesma sessão do usuário que clicou nesse link. Aqui um código, um PHP, um script, que exemplifica como funciona o Session Fixation. Então, vem lá o Session Start. A primeira checagem, ele verifica se a variável visitas existe na session. Se a variável visitas não existe, ele seta para 1. E se a variável visitas já existe, ele acrescenta o valor. Depois exibe o session, o valor do visitas. Então tem um URL ali embaixo. Então a primeira vez que você entrar nesse site, vai aparecer no navegador o valor 1. Se você pegar um outro navegador ou uma outra máquina e colocar a mesma URL, ele não vai aparecer 1 mais, ele já vai aparecer 2. Porque o segundo usuário conseguiu entrar na sessão do primeiro usuário, passando o mesmo código de session ID. Só que hoje em dia, esse era mais comum antigamente ter esse tipo de ataque. Só que para hoje em dia, esse ataque funcionar, essas diretivas do PHP init devem estar dessa forma. Use only cookies. Essa diretiva fala para o PHP, ao trabalhar com sessão, somente usar cookies e não usar variáveis de query string. Ou seja, por padrão é on. Se por padrão usar only cookies é on, o outro modo de usar a sessão não vai ser. Não tem como ser feito. Então esse ataque já não tem como ser feito. E tem outra opção do SESH, que é useTrainsID. Por padrão é off. Ou seja, quando essa opção estiver on, automaticamente o PHP vai acrescentar o valor do código da sessão em todos os links de URL da sua aplicação. Então, essas duas diretivas têm que dar dessa forma, off-on, para que esse ataque consiga ser feito sucesso. É porque antigamente ainda tinha muita gente que desabilitava cookie do navegador. Hoje já é bem mais difícil. Então, por isso, esse ataque também já vai ser bem mais difícil de ser explorado. Então, mesmo a gente sabendo que o PHP pode estar protegido, a gente nunca sabe se a nossa aplicação vai rodar num servidor que esteja com essas opções setadas dessa forma. Então, para a gente proteger isso na aplicação, a gente tem uma função que chama Session Regenerate ID. Então, o que a gente tem que fazer? Todo usuário acessou a página pela primeira vez e criou a sessão, só que ele ainda não logou. Não fez um login numa área restrita da aplicação, que é onde o atacante está interessado em entrar. Então, toda vez que a gente for fazer autenticação no site, a gente usa essa função Session Regenerate ID. Dessa forma, após o usuário logar na aplicação,
o valor de identificador da sessão vai ser outro, não vai ser igual ao primeiro valor que ele entrou na página pela primeira vez. Ou seja, aquele valor antigo já não vale mais nada. O session hijack, por algum motivo, mesmo a gente usando generation ID ou usando as técnicas de segurança, um usuário não intencional pode obter de alguma forma o código identificador da sua sessão. Dessa forma ele vai obter acesso aos seus dados. E isso pode acontecer de várias formas, por exemplo, às vezes o usuário tem acesso shell no servidor onde está hospedado a sua aplicação. Por padrão, o THP grava todos os IDs da sessão em diretório TMP. De alguma forma ele pode obter a afirmação desse ID e tentar obter acesso na sua sessão. Então, no THP a gente chega a um limite, né, de máximo limite possível de segurança. A prevenção, para ajudar na prevenção dessa situação, a gente pode usar a variável definida no ambiente de server do PHP, HTTP User Agent. Essa variável tem informações a respeito do navegador e do sistema operacional que o usuário está usando. Então, para a gente, uma forma da gente prevenir é a gente sempre checar, esse user agent em cada página que o usuário estiver acessando. No primeiro acesso, a gente grava a variável HTTP user agent na sessão. Já nos acessos consequentes, a gente checa se o HTTP user agent é o mesmo que a gente gravou na sessão pela primeira vez. Ou seja, se no meio aí da utilização sua, da aplicação, mudar a variável user agent, a aplicação já vai falar que é um acesso indevido. Ou seja, desde o começo você tem que estar com o mesmo navegador, o mesmo sistema operacional, a mesma versão. E ainda para dificultar mais, porque esse HTTP user agent pode ser facilmente modificado pelo usuário. Então vai ser difícil ele colocar um user agent igual ao seu. E para dificultar mais ainda, você pode gravar a informação do HTTP user agent num hash MD5. Toda vez que for feita a restituição, você faz o hash MD5 e compara com o que já está. O outro hash que você já tem guardado. Aí, dessa forma, você está prevenindo o máximo possível a sua sessão. Configurações no PHP IME. A gente tem aí a primeira Register Globals. Essa parte de Register Globals aí já está bem, já vem com o padrão desabilitado do PHP. O que essa opção, quando ela vem desabilitada? Quando ela está habilitada, ela automaticamente já injeta as variáveis que vêm de cookie, sessão, vêm de post, get, eles já injetam essas variáveis automaticamente dentro da sua aplicação. Então, aqui, por exemplo, tem um código ali, check login. Se a Register Globals estiver habilitada e a gente passar na URL o nome logadin, automaticamente o PHP já vai criar essa variável dentro da sua aplicação. Ou seja, você nem precisa usar aquele underline get para pegar essa variável. O PHP já cria automaticamente esse logadin. E aí, no meio da lógica da sua aplicação, você pode acabar deixando vulnerável certas partes da sua aplicação. Então isso já é um problema bem mais antigo também. Hoje em dia é desencorajado qualquer possibilidade de usar o Register Globals. E ela está até deprecated, né? E não vai sair da versão 6 do PHP.
Então, realmente é uma atitude muito, muito ruim de estar usando essa opção. Bem, muito seguro. Então, no caso, sempre a gente saber de onde que veio as informações. Se veio de via GET, via POST, cookie, session. Então, sempre, e aí está faltando também o mailing request. O mailing request entra tudo que é via GET e POST. Então, sempre utilizando especificar qual que é o meio que veio avaliado, é a melhor forma. E como falei lá, a versão de WordPress que o PHP 4.2.0 padrão é off. O PHP 6 não terá mais essa opção. É, share de hosting. É, muitas vezes, antigamente já também usava o Safe Mode, também está deprecated. Ele não vai ser mais usado. Então, também evitar o máximo possível usar o Safe Mode para fazer segurança de host compartilhado. O que é sugerido? É a gente usar essas diretivas de configuração, que são OpenDVD, Disable Functions e Disable Classes. O que o OpenDVD faz? Ele limita o diretório onde suas aplicações podem abrir e incluir arquivos. Então, se eu tenho uma aplicação em PHP e está no share de host, e eu tenho que fazer ela abrir um arquivo no /tmp, se eu setar se OpenDVD só para /.www, a tentativa de acesso ao diretório TMP, não vou conseguir acessar esse arquivo. Então ele faz tipo uma jaula ali, né? Ele restringe o diretório onde eu posso incluir e acessar arquivos. Isso ajuda a gente a prevenir os arquivos de extensão, né? Que geralmente fica no TMP. Se a gente não permitir que os arquivos possam ser abertos no TMP, a gente está protegendo a extensão também. E a gente tem o Disable Functions, Disable Classes, que permite desabilitar funções e classes do PHP. Desabilitar funções, então Disable Functions, exec, pass-through, shell exec system, que são as funções do PHP utilizadas para executar comandos dentro do servidor. Como a gente está no servidor compartilhado, a gente não quer saber, né? A gente fica o programador tentar fazer um PWD, tentar ler o arquivo de de uma outra aplicação que está no mesmo host, né? Então, através dessas funções aí, a gente já resolve esse problema também. Aí tem um exemplo de desabilitar classes, né? Que é o Director, Iterator e o Director. Essas classes têm a função de você poder varrer diretórios dentro do servidor, de abrir diretórios, abrir arquivos. Então, você pode estar desabilitando essas classes também. Aí, ali para o final, né, protegendo as sessões em hosts compartilhados, apesar de o host compartilhado ter essa opção do OpenDVD de estar desabilitado essas funções, o programador nunca pode confiar totalmente no host, porque esse host pode estar mudando, ele pode estar colocando essa aplicação em algum outro lugar. Aí o desenvolvedor que quer ter mais controle sobre a sessão dele, ele pode usar essa função sessions set save handle, que para cada ação da sessão você pode implementar uma função para tratar esses dados. Então, através dessa função, em vez de os dados ficarem gravados lá no diretório TMP, você pode estar gravando os dados dentro de uma tabela no banco de dados. Dessa forma, só você vai ter acesso à informação dessa sessão. E ela vai estar armazenada num banco de dados que só você tem permissão. Bom,
saberem. Mais informações você pode ter no meu blog, tem os artigos de segurança, PHP e Linux. Meu e-mail e meu telefone. Essa foi a palestra de segurança PHP. Eu já ouvi falar de uma ferramenta do Google, mas existem algumas formas no próprio Google de pesquisa que você faz para tentar identificar sites, vulnerabilidades em sites. Mas a maioria vai de estudo do código do site, tem que saber nomes de variáveis, nomes de tabelas, banco de dados. Então fica difícil ter uma aplicação que consiga englobar todos os tipos, né, de ataque. Algumas coisas você consegue obter informações através de pesquisas no Google. Desculpa, Douglas. Isso. Desculpa, é o Paulo Pastor aqui de Brasília, tudo bom? Tudo. Tá, eu queria pedir pro pessoal que tiver dúvida para mandar para a caixa do CISLE. CISL@serpro.gov.br. Eu tinha que ter avisado isso um pouquinho antes, mas fica aí, a gente aguarda uns 5 minutinhos até ver se alguém que está assistindo a gente tem uma dúvida. Pode ser? Pode ser. Tá. Então, vamos aguardar aí, eu vou ficar monitorando a caixa aqui. Obrigado, Douglas. Ok, obrigado. Obrigado, hein, Douglas. Opa, obrigado.
Amado? Oi, Amada. Tem controle. Não, ele não escuta. Não, não. Pode inclusive falar que ele é. Eu estou escutando vocês. Está ou não está? Estou. Está. Está. Está aberto, está aqui. Ah, pessoal, está no fim. Tá, tá aberto. Douglas. Oi. Tu pode repetir teu e-mail para o pessoal mandar as dúvidas? Não chegou nenhuma dúvida aqui. Ah, peraí, chegou uma dúvida. Ah, não. Não foi uma dúvida, foi só um parabéns. Chegou um parabéns para você pela palestra clara e objetiva. E pede para a gente... Para as pessoas que pegaram a palestra pela metade ou quiserem assistir novamente, a gente vai disponibilizar ela no site do softwarelivre.gov.br. E, bom, eu queria agradecer ao Douglas aí pela disponibilidade. Se tu puder repetir teu e-mail, Douglas, para as pessoas mandarem dúvida, por favor. É douglas.páscoa, páscoa com Q-U-A, @gmail.com. Tá, bacana. Então, Douglas, eu queria agradecer aí a sua disponibilidade por vir ao SERPRO e ministrar essa palestra aí sobre segurança PHP 5, e agradecer também a audiência aí. A gente teve pico de 200 pessoas assistindo a gente. As pessoas, ao que me parece, gostaram bastante da sua apresentação, e fica o convite para você retornar e também falar de outros assuntos aí, se você quiser dar alguma outra palestra nas áreas que você tem domínio aí, de Java, de Linux, que você mostrou aí, que é um profissional que conhece bem esses assuntos. Se você puder, vai ser muito bem-vindo aí no nosso leque de palestras técnicas. A gente tem uma palestra técnica por mês. As próximas palestras, eu acho que já estão no site do Software Livre Gov.br, as palestras que a gente vai fazer em junho e julho. E eu convido vocês, todos que estão vendo a apresentação, a acompanharem pelo nosso site as próximas ações, os próximos cursos e palestras técnicas que a gente tem ajudado a ministrar aí. Então, mais uma vez, obrigado, Douglas. Obrigado, Amanda, pela receptividade com o nosso palestrante. E um abraço a todos aí que estão nos assistindo. Até mais. Um abraço. Obrigado. Thank you.